didn't even get to run. Torneios Online apresenta a grande final da segunda Copa da temporada PS4, 10-18. Gui Fera tenta escrever pela terceira vez o seu nome na galeria da fama de nosso site. Higner, após bater a trave nos campeonatos anteriores, chega à sua primeira final e busca seu primeiro título. Não perca esta grande final incrível. Na próxima terça-feira, no dia 27/2/2018, às 21 horas, no canal Guerreiro Narrador Digital, a casa dos melhores jogadores do Brasil. Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de PES 2018, bem-vindo aí a mais um vídeo de Ball Open, galera. Vocês acompanharam aí, estamos aí na campanha aí do Legend Cruyff, né? Johan Cruyff, né? Vocês acompanharam aí, galera, a final aí, a grande final aí de Gui Fera e Higner, né? Gui Fera, que perdemos pro Gui Fera aí, então fico feliz dele estar na final aí, então a gente pode falar assim, perdemos pro finalista. Tá aí, mano, o grande Johan Cruyff aí, ó, olha as habilidades do homem aí, ó, drible dele é monstro aí, ó, controle de bola 89, drible 93, e aí tem Lionel Messi, entre outras aqui, são 125 jogadores, 1.250.000 pra zerar, mano, e tá aí, vamos lá, começar nosso primeiro Ball Open aí. Então não esqueça, galera, de conferir a grande final aí, Gui Fera aí tentando na terceira vez aí, vamos lá, quem sabe vem agora bola prata logo de cara para começar os trabalhos aqui, galera. Vamos rodar aqui 100 mil, galera, é o Fosso Mensah, que joga no Crystal Palace holandês aí, zagueiro, overall 75, mano, bola prata. Vamos adicionar os meus My Club e vamos lá, partir para mais um baú aí, galera, beleza? Grande Gui Fera aí na final junto com o Higner, jogão, hein, galera, confere. Vamos aí para mais 10 mil, mais 10 mil. Vamos girar agora 30 mil, na verdade. Vamos lá para mais 30 mil. 30 mil GP, vamos lá, mano. Que vem a lenda, Johan Cruyff. É bola dourada. Cadê aquela bugadinha? Meu Deus, mano. Não tá dando mais bugada, não, galera. Não tá mais bugando mais. Não sei o que que tá acontecendo. Quem é esse? É o Blind, que joga no Manchester United. Bom, mano. Lateral esquerdo, overall 81. O bom que esse aí já vai estar na UEFA Champions League, né? Que é o nosso maior foco aqui. Que eu tô juntando os jogadores da UEFA Champions League, tô pegando por empréstimo também. Então, opa, transformando preparador. Aí, transformando preparador. Então, vamos lá, para mais uma bolita, mais uma bolita. Tem 8 bola preta agora, maninho. Entre elas aí, o grande Johan Cruyff. Aí, mano, jogadorzaço, mito do Barcelona. Passou uma bola preta e vai voltar ela de novo. Não, bola prata, mano, bola prata. Podia estar na UEFA Champions League também. Vamos ver quem é, matou no peito. Com a certeza que não. Klaassen, que joga no Clube Brugge. Clube Brugge, né, mano? É isso aí mesmo, tá aí o overall 78, tem umas notinhas ali, bacana, vamos adicionar os meus My Club, bola prata, né, bola prata, até agora só uma bolinha dourada, vamos lá pra mais um aí, vamos lá, mano, teve nego aí que pegou com 10 mil, ah, eu queria mandar um salve aí pro meu amigo, caramba, mano, ele postou lá no Facebook e disse que a dica pra pegar o Johan Cruyff é só assistir meu vídeo e rodar depois, né, mano. Nossa, cara, eu esqueci mesmo o nome dele, mas eu prometo que eu vou ver aqui rapidão e ainda fala ainda nesse vídeo. Mandar um salve pra ele aí, beleza? Então vamos lá. É bola. Olha só, bugadinha, bugadinha! Mano, tá de sacanagem, mano. Não tá bugando mais, não. Não tá bugando mais. Quem é esse? É o Silensen. Boa, mano. Mais um do Barcelona aí. Goleiro, overall 81, que vai estar na UEFA Champions League também, mano. Mais um aí pra diminuir. Tá ali defesas 90, habilidade como goleiro 89, cobertura 89, reflexos 87, mano. Show de bola, vamos adicionar os meus My Club. Vamos lá, galera, pra mais 10 mil aí. E o salve lá, galera, o salve é pro Felipe Rodrigues. Felipe Rodrigues que postou lá no Facebook lá. Que a dica é só assistir meu vídeo de atualização semanal e depois girar, mano. Vamos ver quem é que vem. Bola prata, mais uma bola prata. E o Johan Cruyff aí tá difícil, mano. Tá tenso, tá aí. Dijk, sei lá, mano. Que joga no Ajax holandês. Lateral esquerdo, overall 75. Ai, ai, mano. Contato físico 87 e tal. Vamos adicionar os membros do My Club. Será se a lenda não vem, mano? Johan. Vamos lá, mais 10 mil, 112 mil.
Até então, tô só farmando 10 mil e vindo girar, galera, pra não mexer nos meus 100 mil aí. Vamos lá, mais uma bolita. Vamos ver se vem uma bolita preta. Desembarca aí, Johan Cruyff. É, mano, a gente tá precisando muito dele, mano. Muito dele, mano. Já temos Zico e precisamos de vos. Nossa, mano, só bola prata, mano. Achei que tinha até bugado. Só bola prata, galera. Tá aí, deu ruim, mano. Deu ruim. Que joga no Atalanta aí, holandês, MLG, overall 75, deu ruim, mano. Aí, resistência 78, habilidade deve ser. É isso aí, vamos sozinho no My Club e vamos lá buscar mais uma roletada aí, galera, beleza? Beleza, vamos lá, 110 mil de novo, vamos lá, mano. Vamos lá, tá na hora já de vir uma bolinha preta aí, tá na hora aí da lenda aí, Johan Cruyff desembarcar, galera. Vamos lá, mano, que o nosso foco maior é o F-Champs ali, por isso que eu não tô querendo mexer no meu 100 mil, cara. É muito tenso farmar GP aqui, cara. Muito tenso farmar GP aqui. E vamos lá, mano. Vamos lá. Tô jogando online, offline. Vamos ver quem é que vem. Desembarca, bola prata. Desembarca, bola prata. Caraca, mano. Não vai vir a lenda. Ixi, mano. Olha o cabelo do cara aí. Tá aí a Ke, que joga no Bournemouth, né? Zagueiro overall 78. A Ke, holandês. Aê, impulsão 82. Mano, vamos lá. Agora eu não vou mais farmar 10 mil, não. Vamos lá, vamos entrar nos 100 mil aí. Falta só o quê? A gente tem falta girar aí 3 bolas, né? 3 bolas, vamos lá, vou ficar com 70 mil, tá beleza. Até voltar o UEFA Champions League. Eu creio que ela vem aí, galera. Provavelmente na próxima quinta-feira, galera. Próxima quinta-feira, vamos ver quem é que vem. Bola dourada, boa. Porque a rodada já vai ser aí no dia 6, né? Dia 6, 7, ou é 5, 6, mas é por aí. A segunda rodada da UEFA Champions League das oitavas, né? Tá aí o Villena, que joga no Final, em Rotterdam. MLG overall 81. Poxa, mano, podia ser um da UEFA Champions League, mas tá aí. Vamos adicionar os membros do My Club, galera. E vamos lá pra nossa. Eu acho que é a penúltima, né? Penúltima bola. 90 mil, penúltima bola. Penúltima? Não, acho que ainda falta mais umas duas aí, né, galera? Vamos lá, para mais uma bolinha. Quem é que vem? Desembarca, bola prata, mano. Você é louco, mano. Só tem bola prata nesse trem aqui, mano. Tá aí, é o Denswil, que joga no Clube Brugge. Overall 75, zagueiro. Vamos lá. Mais uma bolinha, agora sim é a penúltima bola, né? Tem 80 mil. Não, é a última, galera, é a última. Então vamos fazer aqui um bugzinho da bola 11. Vamos ver se a gente consegue um bugzinho da bola 11, ver se vamos dar certo. Já passou uma, duas. Vamos lá, duas bolas, galera. Se você estiver gostando, três. Gostando do vídeo, já deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Tamo junto, galera. Vamos lá, três, três, três. E às vezes, desculpa aí a demora de postar vídeo, mas é porque eu tô voltando 4, voltando das férias aí, mano. 5. Mas logo logo vai estar todo vapor aí, galera. Beleza? 5, 6, 7. 7 bolas pretas. 7 bolas pretas. 8 bola preta. Vamos lá. 8 bola preta. 9. 9 bola preta. Vamos lá. Vamos ver se esse buguinho 10. É agora, galera. É agora que eu. 11! Johan Cruyff vai desembarcar. Bola preta, maluco. Bola preta. Quem é? Johan. Johan! Ah, não é, mano. A chuteira aí é nova. Sérgio Busquets, mano. Boa, cara. Boa, bom demais. Overall 87, volante do Barcelona. Deu certo, mano. Deu certo o bug da bola 11 aí, galera. Tá aí, bola preta, mano. Bom demais, mano. Pra fechar com chave de preta aí, mano. Tá aí as habilidades do homem. Passa rasteiro 90, passa pelo alto. Controle de bola 87. A velocidade dele não é boa, mas o bom dele é o desarme, né? Desarme 87, habilidade defensiva ali 86. Grande Sérgio Busquets, de resistência 88, tem 360, puxada de letra, passe de primeira, passe na medida, malícia, liderança, espírito guerreiro. Aê, mano, é isso aí, galera. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Bolinha preta. Tamo junto, forte abraço, valeu, falou, galera. Torneios Online apresenta a grande final da segunda Copa da temporada PS4, 10-18. Gifera tenta escrever pela terceira vez o seu nome na galeria da fama de nosso site.
Hickner, após bater a trave nos campeonatos anteriores, chega à sua primeira final e busca seu primeiro título. Não perca esta grande final incrível. Na próxima terça-feira, no dia 27 de 2 de 2018, às 21 horas, no canal Guerreiro Narrador Digital, a casa dos melhores jogadores do Brasil. Oh, twerking like Miley. Twerking like Miley.